Olá pessoal da TV Guaratuba, mais um programa Tá na Moda com Juliana Boeira. E hoje nós vamos também, porque esse verão tá vindo maravilhoso, vamos mostrar as cores lindas que aos poucos a gente tá trazendo aqui todo o programa para vocês. Vem a nossa consultora de imagem, olha só, a Gi. Até foi fazer curso, né, Gi? Nossa! Conta para nós as novidades aí. Tudo bom? Do curso. Olá pessoal, tudo bem? Estou aqui novamente, tava sumidinha. Fui fazer o curso, Ju. Fui pra BH fazer um curso. Que delícia. Me especializar. Nem levei. Dado que eu queria colocar dentro da mala lá, pra gente conhecer lá, né? Sim. E fui lá fazer um curso de me especializar em coloração com sol. Olha que legal, mais do que ela já é, gente, porque a bichinha tá tão craque. A gente é bom aqui quando ela vem que a gente não precisa procurar nem as roupas, ela já escolhe pra gente. E pra mim ficou ótimo, porque ela que fala tudo das cores. Aliás, ela me ensina, né? Ela tá me ensinando. E aprendemos juntas, né, Ju? Com certeza. Uma troca de conhecimento. Verdade. E eu amo cores, né? Então, quem não gosta? Focar aí na... E, gente, vamos dar spoiler, Ju. Verão vem com cor. Nossa. Desde as mais clarinhas até as mais estraladas, vamos dizer assim. Muita cor, né? Eu fui num desfile também agora. E não me levou, né? Ah, é. Pois é, da próxima você vai. Vamos todas, vamos combinar de todas. Eu penso que legal. E, gente do céu, eu vi que vai ter tanta coisa e tantas cores e tanta novidade e tanta coisa também que vai voltar, meu pai. Mas tem coisa que eu não sei se eu vou usar. É, vai voltar. Vai, e essa geração que tá vindo, né? A geração. Agora as cores, sim, eu amei. É, muitas cores. Gente, vai voltar ao cos baixo, Ju. Ah, esse eu não vou usar, não. Será que vocês aí vão gostar do cos baixo? Vai voltar aí os jeans cos baixo. A gente fala que não vai usar, depois usa, mas eu não queria. É, não sei se a gente não vai pagar a língua, não, né? É, porque o alto, né, deixa a gente magrinha. Cos alto é tudo de dura. Dá, é fina, né? Dá uma segurança, passa elegância pra mulher. É, batinha também, eu vi. Bata curta. Blazer é cropped, muita amarração. Bastante. Legging, gente, vamos usar legging. E não é essas legs pretas de cirrê, é leg colorida. Essa leg de fitness mesmo, vamos usar com salto, vamos usar com sapatilha, vai. Com tudo. Então, vai vir muito versátil aí as tendências do verão. É verdade, é lindo. Aos poucos a gente vai contando o pessoal também, né? É, não dá pra contar tudo no programa. Ficam aí, que a gente sempre vai estar contando. Vai dando as dicas pra vocês. Exatamente. Então, Gi, agora fale do meu lookinho. Vamos falar do look da Ju. É, como a gente falou, né? As cores vão vir muito em alta. Mas por que, Ju, que vai vir essas cores? Cor desde da mais clara até as mais estraladas, as cores mais fortes. Por quê? Porque tem sempre aquela psicologia das cores, que as cores elas transmitem sensações. E o povo, nós estamos querendo sair de casa, viver. Nossa. Esses novos ares. Já tomamos aí, acredito que a maioria já tomou a segunda dose. Estamos querendo essa esperança e viver todas essas sensações que as cores também podem nos causar. É, lá no Chile até escutei que eles assim, né? Chega de tristeza, vamos trazer alegria. Alegria, na roupa alegria. Vai vir muita alegria. Muita alegria, muita força, muita essa vibração boa que as cores passam, né, gente? E a Ju trouxe um conjunto na saia de Três Marias, que são essas três costuras, modelo Três Marias, no midi, né? Tá mais no longuete, ele tá o médio pro midi lá na canela. Cos alto, que é tudo de bom para as mulheres, né? Quem gosta. E um cropped manguinha mais princesa, que traz essa leveza, esse romantismo pro look, né? Passa esse ar de romântico. Verdade. E também super leve, né, Ju? Super. Sim. Leve pro verão. Bem aí, gostoso. Muito gostoso, né? Isso que eu vi também lá no Cine. Vai ter bastante vestido e tudo assim com babados, voaçante. Vai ser bem... Bem fluido, bem solto, exatamente. Bem leve. E esse conjunto da Ju, ela trouxe na proposta do nude nos pés, porque ajudou a alongar também a linha de perna dela. Eu sempre falo que o calçado nude, ele ajuda a alongar essa medida de perna, né? E as cores. O que vocês sentem quando estão vendo a Ju
nessas cores. Não traz tranquilidade, não traz mansidão, não traz um frescor, leveza. E é isso que a gente sente quando vê uma pessoa usando cor, tanto para quem usa quanto para quem vê. Exatamente. Então, look, né, total verão. E ela e também dá de brincar aqui com as cores. Ela trouxe azul, trouxe um nude, trouxe um rosa, trouxe um verde. Se quisesse colocar um verde mais escuro, daria. Um amarelo mais candy color, que essas são essas cores mais claras, também daria. Sim. Um próprio lilás, igual eu tô, também. Sim. Super daria. E também, misturando muitas cores, né? Dava de você trocar o próprio, colocar uma t-shirt, uma regatinha básica, uma mule no pé, né? E até tênisinho. Até tênisinho, esses mais casuais também daria. Daria super legal também. É verdade. Então quem vamos chamar agora? Agora vamos chamar o Nidunite, vamos chamar a Aninha. Vem, Aninha! Olá! Tudo bem, Patizinha? Tudo bem? Olha só, tá muito linda, hoje estou. Gostou do seu look, Aninha? Ai, adorei. Adorei. No começo eu tinha achado estranho, que não era meu estilo. Mas com os acessórios foi dando uma... Complementou daí, né? E o nosso interessante aqui, né, Ju, é igual a Aninha acabou de falar. Só complementando a fala da Aninha. Adorei que ela falou agora. Não é o meu estilo, não é muito o meu estilo. Então a gente traz essa proposta para vocês. A Aninha tem um estilo que não é esse que ela tá usando, mas a gente trouxe a proposta no look dela hoje para vocês verem que também tem para todos os estilos. Sim. Aqui na Sim, vida. E o legal é que ela falou assim, ó, não é o meu estilo, mas eu me adaptei, eu fui colocando os acessórios e arrumando o cabelo da forma que eu me senti bem. Sim. Naquela roupa, Sim. né? Nessa. Acabou mudando todo o jeito da roupa com os detalhes. Com os detalhes, né? Porque os detalhes, eles agregam um valor enorme nesse look, né? Hoje eu tive essa visão, claramente. Que legal. E você foi adaptando o teu estilo. Sim, roupa. Bem legal, isso mesmo. A Aninha trouxe, são peças separadas, tá? Peças avulsas. Um blazer mais alongado, que igual eu falei pra vocês. Muito. O blazer alongado, pra quem tem quadril mais avantajado, ele dá uma disfarçada, tá? Na cor off. E ela trouxe um cropped. É lindo esse cropped. Queria que pegasse aqui o detalhe das pedrarias. Ó. E ele vem um tricô com elastano, né? Um fiozinho bem leve com elastano. E o short também no off. E mais larguinho. E mais larguinho. E agora vai ser outra sensação que eu vi bastante no desfile também. Vai vir muitos conjuntos assim. Traz esse modelo oversized também. Verdade. Mais soltinho, porque é o que o pessoal procura mais também. Compridinho. Mais vai compridinho, mais conforto, né? E a Ana também trouxe no sapato nude também. Pra alongar, né? Pra alongar. Porque eu sou baixinha. Aí se colocasse uma cor que não ornasse com o conjunto que eu tô... Se você colocasse um preto, Ana. Ai, porque tem assim, o preto combina com tudo. Nessa situação, nessa ocasião da Ana, ele não iria combinar. Ele ia quebrar totalmente a harmonia do look dela. Exatamente. Ia cortar a silhueta dela na metade. Qualquer outra cor, eu acho que ela colocasse aqui mais forte. Um pink, né? Mais um coral também. Um coral. E esses dias agora, puxando por mais pele verde que você falou agora, que ela falou que é baixinha. Eu já tive cliente que falou assim, Ju, mas esses blazer mais alongado, pra mim, vai me achatar. E olha só, pra você ver como Sabe não por que não achata? A gente criou um truque de estilo aqui. Por que não achatou? A gente alongou o colo dela, então deu essa alongada na silhueta, porque deixou mais pele à mostra. Claro, se colocasse uma gola alta, daí sim achataria, porque não teria pele mostrando. Exatamente, ficou muito bonito. E falar em pele, vamos usar o truque do blazer, Aninha. Lembram lá, meninas, que eu falei pra vocês, que quando a gente deixa mais pele à mostra, né, aqui... Quando o blazer fica caindo lá, que rouparam, usa o elástico de cabelo, que a gente pegou da linha mesmo, e dá essa amassadinha aqui. Daí você ajusta na altura que você quer, pra deixar um pouquinho mais de pele à mostra daqui do punho também. Que alonga, tira o look do sério e traz ele um pouquinho mais alto. No caso, é assim. Do que assim, ó.
ficou assim. Muda. São detalhes assim que mudam bastante, né? Muda todo o visual. E aqui depois também, né, já só cumprimentando, daria dela usar uma t-shirt, uma regatinha, uma bata, né, um tênisinho, um mule. Dá pra variar bastante, dá pra brincar. E pra vocês verem aqui o detalhe, que é o mesmo blazer. O mesmo corte, o mesmo tecido. Muda totalmente. Uma baixinha e uma altinha, olha só. Também, o meu também é mais longo. Exatamente. Adorei as dicas, meninas. Adorei o look. Até a próxima. Até. Agora vamos chamar a dona Fitness. A gente tava falando da leg. Da leg. Tá aqui a mulher da leg, gente. Maravilhosa. A gente já tá falando das cores, né? Então vamos aproveitar. Leg bonita, fale com ela. O material é excelente. Já tá chegando toda a coleção nova também. Eu não adianta, não vou mais falar porque eu peço pra mim. Tem sim, você comprou dois looks maravilhosos. Daí eu fui duas vezes só na academia. Eu vou trazer um pra cada dia, né? Senão ela não faz. É verdade. Vamos falar do look da Bruna? Sim. A Bruna já trouxe uma proposta na mule, né? Jamais espojado. Jamais espojado, jamais um passeio, mais uma coisa mais confortável. Confortável. Gostou do seu look de hoje? Amei. Na verdade, assim, eu não sou tão séria, né? Mas eu gostei sim. Gostei pelo fato de ser um cropped, que daí dá um, né? Uhum. E ele mesmo, ele fechadinho, ele também valoriza, né? Gostei bastante. E essa cor? A cor esse verde lento maravilhoso. Fica um clean, assim, né? Pra quem é acostumado a me ver sempre toda colorida, cores mais fortes, né? Eu gostei bastante. Traz uma suavidade, né? Se te chamar assim pra uma saidinha mais, tinha você coloca um saltinho. Sim. Ai, meu pai, a Bruna trouxe um crop de um fio e tem um pouquinho de elastano também no off. Na, a manguinha mais compridinha, tá? E mesmo agora no verão vão usar bastante fio. Ah, isso que eu falo. Vão usar bastante fio. Porque é um fio que eles fazem, até eu tava conversando, né? É um fio que eles fazem próprio verão. E dá essa, possibilita essa troca de temperaturas da pele com o externo, que fica bem possível. Até vestido, né? Eu já vi bastante vestido também. E o crochê, gente, aquele crochê pesado vai voltar muito. Isso aí é assunto para o próximo programa. Então a gente trouxe um off aqui em cima, a gente brincou aqui com um acessório. Ficou tão lindo, tão delicado. Essa cor, destaque, né? Trouxemos um acessório no lilás que conversou tanto com a cor do cropped quanto com a cor da calça. E a calça é esse modelo que tem esse detalhe no tornozelo, né? Que também dá essa afunilada no quadril do corpo. Que é super democrático para qualquer biotipo também. E por ser de elástico também, ajusta bem. Muito confortável. É confortável, né? Nossa, e olha o bolsinho aqui dele. A gente adora colocar, né, amor? Não, e ela é o quê? Um crepe? Mas ela tem elastano. Nossa, muito bom. Porque geralmente o crepe você fica presa, né? Ela tem um super bom. Amei. Isso mesmo, pra fazer bem o quadril, assim. Sim, ficou bem. E não fica, por ser o bolso fácil, não ficou aquela coisa aberta, nada. Nossa, adorei. Bem bonito. Esse trabalhado também do fio, né? O fio é esse trabalhado. E tem outras cores também, é esse? Tem várias cores, meninas. Corre aqui pra boutique da Ju. Aproveita que é aqui. Obrigada, tá, meninas? Obrigada. E agora vamos falar do seu, né, Fia? Eu fui a única que destoei aí, saí um pouco do verde. É que ela não gosta de misturar. Não foi isso, gente. É que eu quis trazer essa combinação de cores, né? Trazer num tom mais forte e trazer a harmonia num tom mais claro. E trouxe também um off embaixo que super harmonizou. E eu trouxe o brinco no verde, que também traz esse contraste entre o roxo, o uva, né? O lilás e o verde traz essa combinação aí, que traz esse contraste. E fica tudo harmonioso também. Não, e ficou muito bonito essa cor, assim. Ah, achei lindo, gostei. Ficou lindo. Como é que é? Ah, essa cor aqui, uva, né? Com o lilás. Ficou muito lindo. E pra quem não gosta de deixar aparecendo a barriguinha igual eu, não podem olhar aí nos programas, é difícil o programa que eu fico parecendo barriguinha.
Coloca uma terceira peça em cima e está tudo bem, né, Ju? Exatamente. Eu coloquei uma terceira peça e estou me sentindo confortável. Agora, se fosse usar sem, daí não sei se me sentiria confortável. Mas você que não gosta, vai experimentando assim igual eu, que fica tudo certo. E viu? E assim, você pode usar agora, mesmo no verão, esses blazers. Uhum. É só dar uma puxadinha igual eu dei aqui. O meu já parou e ficou super, ó. Já mostra um pouquinho de pele, tira. E aqui essa calça, né, Ju? Maravilhosa ela também, mesma proposta, traz elástico. E ela é uma op, só que ela já tem a bermudinha dela, então não traz transparência. Não precisa ficar preocupada com transparência. Tem um foguinho ali. Tem um foguinho, né? Uhum. E assim, ó, e com elástico assim você pode colocar mais pra cima. Mais pra cima aqui, né? Assim, no verão, né, igual com um tênisinho, com tudo. Ficaria bem. Até com salto. Sim, até com salto, não tem problema. E é isso aí. Vamos a cores, muitas cores, né? Viva as cores, ainda bem. Eu amo cores. Se você quiser aprender um pouco mais de cores, me segue lá que tem várias dicas, né, Ju? Verdade, tem várias dicas. Eu adoro as dicas dela. E assim, vocês que também querem saber que cor que combina com vocês, o que harmoniza mais, chama a Gi. Fazemos uma coloração pessoal. Se falar que assistiu o programa da Ju ainda, então, ó. Viu? Perfeito. É mais top ainda. Ei, meninas, venham, vamos dar tchau pro pessoal. Carla, vem dar tchau. Olha, a Carla tá só ali olhando. A Carla só tá ali, se né, filha? Ai, comportou também. Comportado da mamãe e bebê. Dá lá tchau pro pessoal. Tchau. Fala, tchau. Até a próxima. Até o próximo programa. Tchau.